Raia saltou 1,99. Martinot 1,99. Aí temos Vasiuns, Nildik, Almgren, todos com 1,99. Esse é o Decatlo. Continua tentando o Kasianov. Luiz. Alexandre Oliveira. Enfim, Saad Kamel, campeão mundial dos 1.500 metros, acabou de passar por aqui, chegou. You won in the last lap. Você venceu na última volta. What's your strategy? Qual foi a sua estratégia? I think I'm very happy fast to win the 1500 meters man. Estou muito feliz por ter vencido os 1500. Grande momento hoje à noite. Very happy. Estou muito feliz. Porque eu venci. I've won like my father, I can say like father, like son. And meu pai venceu, então posso dizer, como pai e como filho, você tem um segredo? Não, sem segredo. Keep focus and run faster. Thank you very much. Fique focado e corra rápido. Muito obrigado. Falamos mais uma vez ao vivo também no Sport TV. Estamos no Sport TV e no Sport TV 2 aqui do Estádio Olímpico de Berlim. Já temos noite aqui em Berlim. Quase 9 horas. Kasianov vai tentar 2,8 mais uma vez no Decatlo. Salto em altura, Decatlo. Lá vem Kasianov. Passou, não! Quase! Dessa vez cheguei a falar, passou. O calcanhar mesmo que acabou batendo. Você está vendo mais uma vez Kasianov, calcanhar roçando de leve. No Sport TV 2 você segue com a programação do canal. O atletismo permanece no Sport TV. As orelhas. Ele puxou as orelhas. Preservou o cabelo. Vamos ver a movimentação dos pés. Ele vai queimar. Você viu que ele foi e queimou. Mais uma vez o lançamento de Robert Harting. Nasceu no dia 18 de outubro de 84 em Cottbus. Mora em Berlim. E é soldado. Puxando ali as orelhas. Viu, Lauter? Foram as orelhas. Foram as orelhas. Lá vem as barreiras. É, preparando para a grande e eletrizante final dos 100 metros com barreiras. Vamos ver Malachowski mais uma vez. O polonês é o primeiro com o lançamento, que foi o recorde polonês, 68,77. Malachowski passa um pouco de 65. É, nada que empolgue muito os nossos empolgados radialistas da Polônia aqui perto. Queimou. Você tem a imagem do Ashton Eaton. Estamos com uma imagem recuperada. Nós voltamos com o salto em altura no Decatlo. Eaton derrubando o sarrafo. Ele que esse ano já saltou 2,9. 2,5 esse ano. Não conseguiu 2,5 aqui em Berlim. Veja aí a preparação. Lauter, são detalhes que nem sempre aparecem em transmissões. Veja a preparação. A colocação das barreiras, 100 metros com barreiras, a prova feminina, a versão feminina, né? As barreiras têm que estar colocadas a 84 centímetros de altura. A distância da primeira, da largada para a primeira barreira são 13 metros. E olha que dificuldade terrível. A distância entre as barreiras a partir daí é de 8,50 metros. Os atletas têm que ser realmente muito velozes, com muita flexibilidade, potência.
Barreira é colocada na marca. O carrinho anda, avança mais um pouco. Toda uma movimentação, tem toda uma estratégia. Quem colocou as anteriores faz a ultrapassagem para pegar outras. São dois grupos colocando as barreiras, veja. Temos um grupo já se posicionando à frente para uma nova parada do carrinho. Trabalho em equipe, tem que ser rápido realmente. E olha quem está vindo já para dentro do estádio, Lauter. Ah, vem elas. Por favor, não as chamem de saltadoras de barreiras. Elas são corredoras de barreira. Elas não saltam as barreiras, elas passam as barreiras. Todas as informações com o Lauter Nogueira. Lá vem as feras. Fera pode chamar, Lauter? Acho que sim. Elas são, sabem que são. Daqui a pouco para você, tá vendo já uma das feras, Priscila Lopes. Daqui a pouco para você temos a final dos 100 com barreiras. E aí vale o aquecimento, vale se bater, vale todo o detalhe. Tudo é importante nesse momento. O Rurik vem na raia número 1. Virginia Powell na 2. Perdita Feliciana 3. Bridget Foster Hilton na 4. Dawn Harper na 5, Priscila Lopes na 6, Sally McClellan na 7 e DeLorean Ennis London na 8. 5 atletas com chances de vitória, sendo que 3 um pouco mais. Brigitte Foster Hilton na raia 4, Dawn Harper na raia 5 e Priscila Lopes na 6. Taya Foster Hilton. Você vendo Dawn Harper. Harper ao lado da Priscila Lopes. Foster Hilton na 4. Harper na 5. Priscila Lopes na 6. A McClellan. Esse aquecimento para ela. Chegou aqui quase aos 50 metros. Vamos daqui a pouco para uma final que promete ser eletrizante. Você ligado no Sport TV em todo o Brasil. Vem aí os 100 metros com barreiras. Todos os detalhes, a preparação das atletas, a colocação do bloco de partida, que é fundamental. O bloco de partida, ele tem uma certa mobilidade. Então, você, se a atleta for maior, ela afasta as duas partes de apoio de pé. Sport TV seleciona jovens talentos para o melhor emprego do mundo. Se você é formado ou recém-formado, essa é a sua chance de começar a carreira muito bem, começar com o pé direito. Seja correspondente internacional do canal Campeão. Para concorrer, acesse sporttv.com.br e inscreva-se. 72 câmeras, Sport TV trazendo para você imagens lindas. Temos câmeras exclusivas. E temos toda a expectativa você vivendo. São 72 câmeras, temos imagens especiais para você e possibilidades de mostrar muitas imagens. Então, mostramos imagens que nem sempre a gente consegue mostrar em transmissões. A expectativa, veja aí a McClellan preocupada, olhando aqui para a torcida, olhando para o estádio. Você tem detalhes da preparação que são incomuns, Lauter. Pois é, um estádio cheio, ela preocupada com a presença da campeã olímpica, ela que é vice-campeã olímpica. Veja como o estádio está cheio realmente nesse momento. Temos um público muito bom. Aliás, como temos sido todos os dias, independentemente de Bolt, o público tem comparecido em grande número. Vamos para a final, 100 com barreiras. O Rurik, melhor tempo da carreira, 12,72. Ela está na raia 1. Powell, 12,45. Na 2. Felician, 12,46. Foster Hilton, 12,45. Harper, 12,48. Campeã olímpica ela, hein? Priscila Lopes, 12,51.
McClellan 12,50. Vice-campeão olímpico. Ennis London 12,50. Que prova. Uma prova de altíssimo nível técnico. Há muito tempo eu não vejo uma prova tão equilibrada. Melhor tempo da carreira da Powell, 12,45. Aí nós temos da Powell para Ennis London, de 12,45 para 12,50. Tá todo mundo aí no meio. A Lopes tem 12,51. E a O'Rourke com 12,72. Corre na raia número 1. Ty Harper. Dawn Harper. E é interessante que a Powell não tinha acertado uma competição boa de 100 com barreiras esse ano. Foi acertar na semifinal e vem com bastante moral. Ty McClellan. Sally McClellan, prata nas Olimpíadas, recordista da Oceania. Ela já foi ginasta. Ela é ex-ginasta. E atualmente muito tensa. Nasceu em Sydney, mora na Gold Coast, aí a canadense Priscila Lopes. Bronze em Pequim. O pódio de Pequim está nessa prova. Harper, McClellan e Priscila Lopes. Aí a comparação de Lopes e Harper, 26, 25 anos. Melhor tempo, 12,51, 12,48. Na temporada, 12,51, 12,48. Elas estão melhor das suas formas, melhor da vida de cada uma delas. Nesse ano e aqui, nessa final. Um detalhe a respeito da vida pessoal ali da Lopes. Ela estudou Sociologia e Justiça Criminal. A torcida vive esse momento de grande expectativa para uma final que promete ser de arrepiar. Harper, você confirmou, 12,48, melhores tempos da vida e da temporada. E nesse momento a gente tem mais um lançamento do polonês e ele gostou muito. Tá vendo toda a expectativa aí da Lopes? Tá aí o polonês. Vamos ver rapidinho a repetição. 69,15. Novo recorde polonês. 69,15. O narrador polonês aqui embaixo ergue os braços, grita. E o outro já foi. Sempre vai. Vai lá para baixo. Mas vamos com a final dos 100 com barreiras. Lauter, se você tivesse que apostar, apostaria em alguém nos 100 com barreiras? Dawn Harper. Qual seria a sua aposta? Harper? Dawn Harper, Priscila e em terceiro, Brigitte Foster Hilton. Bom, então você já apostou no pódio? Já. Vamos ver se Lauter vai estar certo. E essa expectativa, Lauter? A prova não chega, a expectativa aumenta. Todas as atletas muito tensas, os tempos e suas, seus melhores tempos do ano são muito próximos. Qualquer erro, por menor que seja, pode ser fatal. Nesse nível, acho que eu diria que qualquer erro será fatal. Será fatal. McLellan está com a terceira melhor marca do ano, mas nos últimos dois meses ela não vem competindo bem. O Root, você tem o tempo da primeira rodada para o tempo da semifinal. Ela vem melhorando, aí o torcedor irlandês. Season best para ela. Melhor da temporada, melhor da temporada. No auge da forma. Tá aí Virginia Powell. Bom, aí estão as cabines, os pontos de transmissão. Os poloneses estão aqui abaixo. Está vendo aqui à esquerda no vídeo, você vê o Lauter. Lauter está aqui lá em cima, à esquerda no vídeo. O polonês está logo abaixo dele. Não deu para ver o polonês dessa vez, mas essa é uma câmera exclusiva do Sport TV. Bom, quando os poloneses começarem a pular aqui embaixo, fica mais fácil de mostrar que eles se levantam, pulam. Quando o outro voltar, né? Porque ele se perdeu comemorando. Mas nós voltamos para a expectativa
Olha só como é que está a Foster Hilton. Todas muito sérias, muito compenetradas. Foster Hilton no estilo jamaicano de se preparar para o evento. Na descontração jamaicana, no embalo do país da moda aqui na Alemanha, no atletismo. Aí Dawn Harper. Na primeira rodada, 12,70. Na semifinal, 12,48. Melhor da carreira dela. 12,48 na semifinal. Medalha de bronze representando o Canadá em Pequim, Priscila Lopes. Aí a torcida canadense, o casal civil no telão. Tá tensa, hein? Sally McClellan. Tensão ou excesso de concentração? As duas coisas. O que você acha, Lauter? Mais tensão, porque ela não tem uma temporada nesse momento muito boa. Delorean Ennis London, representando a Jamaica. Tem medalha olímpica, mas não atravessa um grande momento. A mais solta e descontraída foi a Foster Hilton na raia 4. Isso é bom ou é ruim? Pode ser confiança ou irresponsabilidade. Mas vamos ver em alguns segundos. Agora está chegando a hora do silêncio. Momento de grande expectativa. Vamos para a final dos 100 com barreiras. Agora todo detalhe representa algo importante. Tá aí Priscila Lopes, concentrada, fecha os olhos, respira fundo. Você viu a McClellan? Vamos para a largada. Tá valendo a largada. Tá valendo a largada. O Rourke largando bem. A gente já vê pelo meio. Foster Hilton. O Rourke vai pintando como zebra. Não, vai dar Foster Hilton. Foster Hilton vem para a vitória. Foster Hilton conquista o título mundial com 12,51. Era descontração. Vitória de Bridget Foster Hilton. Tá feliz demais a Priscila Lopes. A festa é jamaicana. Avisaram para ela, Priscila avisou ela, foi você mesmo. Você viu a Ennis London? Ela ainda guarda a confirmação, mas foi ela. É um pouco desconfiada, mas foi ela sim, pode comemorar. Pode continuar agora comemorando. Anunciada no estádio, ela viu agora. Agora ela acreditou. Nova campeã mundial, Bridget Foster Hilton, se joga na pista. Demorou a cair a ficha. Sensacional. Normalmente quem vem sai comemorando. Ela esperou, ela não ameaçou desmaiar agora. Na brincadeira, evidentemente. A festa é jamaicana. 34 anos de idade, uma carreira e tanto. Tem bronze, tem prata no mundial, agora vai com ouro. Bridget Foster Hilton da Jamaica, 12,51. Priscila Lopes, 12,54, prata. Dolorin Ennis London, Jamaica, bronze. Terra de gente veloz, hein? E teve uma grande participação ao O'Rourke, correndo na raia 1, entrou como franco atiradora. Terminou em quarto lugar com 12,67. E uma participação decepcionante da campeã olímpica, Dawn Harper. Até agora ela não apareceu aqui no placar. Confirmadas as 5 primeiras colocadas, o nome dela ainda não pintou. McClellan foi a quinta. O Rourke largou bem, veio muito bem nos primeiros 50, 60 metros. E olha só a festa que faz a Priscila Lopes, estava ali. Fez pose a Lopes, tá demais a Lopes. Lopes com a prata, ouro para a Jamaica com Bridget Foster Hilton, prata com Priscila Lopes do Canadá, bronze com Delorean Ennis London da Jamaica. Vejam a raia 4. Vamos lá, vamos para a raia 4.
E veja a raia 1, veja o Rourke. E aí, de repente, a raia 4 começa a dominar. A partir daí. Pouquinho antes, ela já dominava. E vale a pena também, foi lindíssima a prova, ver o que aconteceu na raia 5. Ela simplesmente se perdeu. Dawn Harper não conseguiu largar bem. Atacou a primeira barreira praticamente em último e foi ficando. Só não ficou em último porque uma outra atleta ficou muito atrás. Aí a chegada, ouro para Bridget Foster Hilton. Priscila Lopes com a prata, Ennis London com o bronze. Ótima prova, veja a direita no vídeo. Dervil O'Rourke, da Irlanda. Veio brigando por medalha até os 70, 80 metros. Aí a foto da chegada. Prova que se caracterizava pela igualdade ali entre as atletas e provou que realmente foi uma prova sensacional, disputada até o último milímetro. Bridget Foster Hilton. Ataque. Veja as barreiras. A expressão, olha o olhar fixo, olhando a linha de chegada. E depois demorou muito para acreditar que ela tinha vencido. A prova agora é da Priscila. Ao lado da Harper. Veja a McClellan entrando também no vídeo. E atropelando aqui a Ennis London, ficando com o bronze. A diferença de apenas um centésimo. Dawn Harper em sétimo. Diferença de tempo entre a segunda e a terceira, um centésimo. 12,51. 12,54, 12,55, esse é o pódio. Que prova. A Felician, que ficou com 15,53. Ela se ficou pelo caminho. Na passagem da terceira ou quarta barreira, ela se machucou e foi ficando muito devagar. Nós voltamos com o disco. Vamos com Casey Malone. Nós temos o Malachowski com 69,15, Harting com 68,25, Canter 66,88, Alekna 66,36, Casey Malone é o quinto com 65,98. É a última tentativa de Casey Malone. Último lançamento para Malone. Passando de 65. Mas não vai ser suficiente para que melhore. Não chega ao pódio. Sai com a quinta colocação. Agora o quarto colocado. É nessa ordem que vai ser para tornar mais emocionante, né? Agora a Alekna vai para o seu lançamento. O quarto colocado. Lá vem o grande Alekna. Você vendo mais uma vez o lançamento de Casey Malone, dos Estados Unidos. Alekna, que tem 37 anos, duas medalhas olímpicas, duas medalhas mundiais. Será que consegue? Ele conseguiu no seu primeiro lançamento. 66-36, não deu. Errou Alekna. Termina em quarto lugar. Quarto lugar para Virgílio Alekna. Erro na execução do lançamento. Precipitou um pouquinho a saída do contato com a mão. Terceiro colocado é Gerd Kanter. O atual campeão olímpico. No momento ele tem o bronze. Tem torcida da Estônia. Tem talento para vencer 69-15. E atual campeão mundial também. Para vencer precisa de 69-15. Kanter gritou, lançou, não passou. Chega a 69-15. Muito pouco de 65. Gerd Kanter tem 66-88, vai se aproximando o ouro do Malachowski. Ele só é ameaçado, ele só pode perder para o Robert Harting, que vai ter todo o apoio do estádio.
Vem o alemão Robert Hartin. Ele lançou 68-25, não lançou muito longe de 69-15. Kanter não comemora o bronze. Locutor do estádio anuncia Robert Hartin. Ele é o segundo colocado para vencer. 69-15. Sai o lançamento que é muito bom. É muito bom. É muito bom. Ele tinha 68-25. Vai viver agora muita expectativa. 69-43. Ele conseguiu. 69-43. Mas ainda não acabou. Ele consegue o que parecia impossível. A torcida alemã vai à loucura. E agora a pressão vem para cima do Malachowski. Que prova sensacional. Na última rodada, impressionante a frieza do atleta alemão levantando o estádio inteiro. Tá demais. Lançamento do disco. Esse daí tem experiência, medalha de prata em Pequim. Pode reverter um quadro muito ruim para ele, hein? Bom, e se ele conseguir, a equipe polonesa vai pular daqui da cabine, né? Agora ele é o segundo colocado, ele é o desafiante. Luiz. Alexandre Oliveira. Só para falar com a Dan Rappi aqui, para saber o que não funcionou na prova. What didn't work in the event? No, I didn't. I hit hurdle too. And when you hit a hurdle so soon in the race, vamos segurar um pouquinho, vamos com o Malachowski. You know, really hard. Ele faz um lançamento que também é bom. Não, não suficiente. Deu a Alemanha. Tá gritando aí o Malachowski. Tá comemorando o alemão. E o ouro é dele. Ele arranca a camiseta. Ele rasga a camiseta. Mais um ouro para a Alemanha. Robert Hartin. Sensacional. Robert Hartin rasgando a camiseta. E o Berlino vai ser lançado por ele. Já o Berlino, hein? Ele vai lançar o Berlino. Que carnaval. Quem disse que alemão é frio? Eu tô pensando isso aqui agora. A Polônia fica com a prata. Que prova espetacular no lançamento do disco. E quem disse que prova de campo, de lançamento, não pode ser emocionante? Essa foi simplesmente sensacional. Quem é que segura esse cara agora? Quem segura esse homem? Robert Hartin, da Alemanha. Ouro no lançamento do disco. No seu último lançamento, ele foi espetacular. E aí agora, o que vai cair fotógrafo aí na pista, hein? É ouro para a Alemanha.